5 toneladas de pescado do período defeso, apreendido em barco ancorado no Lago do Maicá, aqui em Santarém. A apreensão ocorreu na noite desta quarta-feira, quando a Companhia Independente de Policiamento Ambiental conseguiram encontrar esta embarcação que vinha lá de Óbidos com destino a Cametá, no estado do Pará, Belém, próximo da capital do estado. Esta embarcação que eu estou mostrando para os senhores estava ancorada aí no Lago do Maicá, vindo com esta tonelada de pescado diretamente de Óbidos com destino a Cametá. A embarcação transportava pescado ilegal em Santarém, no oeste paraense. O barco pequeno veio do município de Óbidos e tinha como destino a cidade de Cametá, no nordeste paraense. O barco estava ancorado na região do Lago do Maicá e foi levado para o porto da Praça Tiradentes, onde lá os fiscais da SEMA retiraram toda a carga. Rosivaldo Pantoja, responsável pela embarcação, foi conduzido até a delegacia da Polícia Civil, aqui para a delegacia central da Polícia Civil. Foi arbitrado uma fiança e ele logo foi colocado em liberdade. Segundo o João Paiva, o secretário municipal do meio ambiente de Santarém, foram apreendidas 4 toneladas de peixe das espécies mapará, dourada e toda a pesca foi, o material todo foi apreendido. E agora, o secretário contou que a SEMA tem trabalhado em parceria com a CIPAMB, a Polícia Civil e a Polícia Militar do Estado. Então está aí, este barco que veio da cidade de Óbidos com destino a Cametá, com o pescado que está no defeso, isso é irregular. O elemento, o crime deveria ser mais pesado, não. O cara paga uma fiança e recobra a liberdade. O cara tem que ser punido dentro da lei com prisão. Porque antes de entrar no defeso, a SEMA, a Polícia Civil, a Polícia Militar do Estado, a Prefeitura orienta, manda oficializar os canais de comunicação para informar, né? A Z20 informa, mas a irregularidade, a falta de respeito é muito grande. E está aí o que aconteceu com este camarada aí. Ele recebeu uma multa, teve que pagar a fiança para poder recobrar a liberdade. Através de denúncia anônima, fomos informados. E através de parceria com a SEMA, a gente faz sempre esse tipo de fiscalização. Pegamos a embarcação da SEMA e fomos até a parte do Maicá, onde constatamos que estava essa embarcação, estava abandonada. Acreditamos que eles tinham se evadido do local e constatamos que tinha várias pescadas que estão fora do período de pesca, né? Então, através da defesa. Pois isso, eles chegaram, conduzimos até o posto de Tiradentes aqui para providências cabíveis na SEMA e na delegacia de polícia. Pessoal da Polícia Militar, mas do CIPAMB, né? Apresentaram ele aqui com esse pescado aí no período de defesa, foi autuado, pagou fiança e está em liberdade. 5 toneladas na embarcação que vinha do município de Óbidos com destino a Cametá, Belém, e aqui a passagem dele foi logo interditada aqui em Santarém. Exatamente. Nós tomamos conhecimento do fato já aqui na seccional, né? E aí, segundo ele, ele apenas estava transportando, ele é dono da embarcação, mas estava transportando esse peixe para lá. E eu até questionei por que lá, que é a cidade do Mapará, estavam pescando para cá. E aí ele me falou que lá eles preservam e vêm atacar para cá o peixe da população daqui do Baixo Médio Amazonas. Mas muito audacioso, hein, delegado? Exatamente, foi o que eu falei para ele. Muita audácia isso, eles preservam deles lá e vêm acabar com os nossos daqui, né? Quer dizer, que lá eles seguram para ele lá e vem tacar o pau aqui, e o senhor tacou o pau ali no flagrante.
Com certeza. Delegado de Polícia Civil, delegado bastante experiente, lavrou o flagrante. Fiança de quanto, doutor? Um salário mínimo, tendo em vista que ele é apenas o transportador, né? E vai ser submetido aí uma multa pela SEMA. Nós já encaminhamos para lá, inclusive com o pescado à disposição deles, eles vão dar a destinação.